Olá, estamos de volta. No ar, mais um programa Auge Brasil. E vejam as notícias de hoje. Circo do Dedé Santana. Beto Carreiro World. Inauguração do Playground em Nova Odessa. Desfile do Outubro Rosa no Tiffany Shop. E o Illusion Circus, de propriedade do ex-trapalhão Dedé Santana, foi instalado no Tivoli Shopping. Veja as imagens. Rosa teve desfile e o Auge Brasil esteve lá conferindo. E em comemoração ao mês da criança, o Auge Brasil esteve passeando em Beto Carreiro World. Veja com a gente todas as emoções. Thank you.
projetos de Nova Odessa, vejam como foi a instalação do Playground. Semana que vem temos um novo encontro. Até lá!